Benício, joga futebol pra tia ver, joga. Vai jogar futebol pra tia ver, vai, a bola, vai. Faz o gol pra tia ver, faz. Faz um gol pra tia ver. Que gol lindo! Que golaço! Que golaço! Pênalti! É pênalti! E o Benício vai cobrar o pênalti gol! Corre pro abraço! Eita! De novo vai o Benício, faz um gol dentro do gol. Júlia? Júlia, deixa eu ver a penteadeira, Júlia, vem. Ai! Júlia. Júlia, deixa eu ver aqui a penteadeira. Que linda! Que linda, Júlia! Senta aqui, faz teu cabelo. Cadê a bola?